acabada. A gente parou pra almoçar. Vou voltar e a primeira coisa é livre salto. Uma observação, né? Que eu falei que eu ia deixar o Snapchat na mão da minha mãe. E a minha mãe foi bem mãe, né? No primeiro dia ela praticamente só me filmou. Bem coruja. O curso foi ótimo, valeu super a pena. E eu não sei ainda o que minha mãe filmou, mas vocês já viram, né? Então é isso, eu vou tomar banho e descansar. Fui!